Tirar esse 1K8 aqui, botar o 620. Pôr o sonzinho. Regaça! Chama! Som do paredão! Sucesso nosso aí, papai! Agora aqui é problema pra tirar. Ave Maria, de novo. Tá, Até a coluna de cotoco não aguentou. Chega a dar uma dor de cabeça nisso aqui, Com esse homem fez aqui, Foi aqui, foi naquela coisa aqui, né? Não, no chão, ele foi querer pegar o médico com a mão só. Quem foi? O cara filmando, né, velho? Filmando e peso da perna. Mas isso aí altera no som, não. Altera e aumenta 2 dB. Pra menos. Aumenta. Daquele jeito. Oxi, Ô, filha! Rapaz! Aí é. Tá novo, tá zero. Tá não? E agora? Oxi, já? Nem parafusou. Quer tampar. Quer tampar já. Se tá zero. Tá novo. Aqui tá a chave maior, a chave. Tá reto, tá no lado disso aqui. Que ele não tem? Tá, né? É com isso aqui, né? Agora o Dairo, pro cara saber qual é o lado que tá. Bom dia. Deixa eu sair aqui. Só pra aqui pra dar liga. Ô fita. Deu a liga agora. Deu a liga. Aí pessoal, os 2 médiozinhos no lugar. Tá na caixa. Vamos fazer os testes. Tem que ver aí, eu postei o negócio. Tá pintado. Foga aí. Foi. E aqui. Tem que botar ré aqui, porque desconectou. Black CDs. Para meus amores, quero ouvir. Ando tão arrependido. Meu peito e o meu coração andam partido. Tô sentindo a tua ausência e uma dor na consciência. Eu mandei você embora. Acho que foi o reparo. Vamos abrir ali. Pra dar uma olhada. Uma paradinha no Twitter. Vou rebolar no céu. Escreva-se. Vem pra cá.